E aí, galera? E aí, gente? Tudo na paz? Tudo tranquilo? Tudo certo? Estamos aqui em mais uma hashtag Music, música de sexta-feira. Toda sexta-feira o cara tem que fazer a dancinha dele. Eu preciso, porque sexta-feira é o dia de felicidade pra todo mundo, né? Olha! E a música de sexta dessa semana vem junto com a banda Fly. A música chama Carta de Fã. Uma música boa demais, né? Boa, é né? Assim, ó. Esse vai. Simbora. E já é meia-noite e eu não sei o que fazer. Caneta e papel, pensamento em você. É tanta coisa pra escrever, o sentimento é sem querer. Tudo que eu faço me lembra você, mas como dizer o que eu sinto só ao mesmo tempo? Outra pessoa está sentindo igual. Me nota, me veja, faça diferente a cada sorriso seu. Sinto como se fosse meu. Mas você não me conhece, todo dia quero ouvir sua voz. A cada música, foto, frase me ganha mais. Escrever uma carta, dizer tudo que importa dizer. Que eu amo sua voz, seu sorriso me alucina. Isso surge sem querer. Cada palavra, cada frase termina com seu nome, é você. Espero que leia, é algo simples, mas é tudo pra mim. Sou eu nessa carta de fã. Mas você não me conhece, todo dia quero ouvir sua voz. A cada música, foto, frase me ganha mais. Vou escrever uma carta, dizer tudo que importa dizer. Que eu amo sua voz, seu sorriso me alucina, isso surge sem querer. Cada palavra, cada frase termina com seu nome, é você. Espero que leia algo simples, mas é tudo pra mim. Sou eu nessa carta. Vou escrever uma carta, dizer tudo que importa dizer. Que eu amo sua voz, seu sorriso me alucina. Isso surge sem querer. Cada palavra, cada frase termina com seu nome, é você. Espero que leia algo simples, mas é tudo pra mim. Sou eu nessa carta de fã. Sexta-feira! Foi mais uma música de sexta! Bom demais, carta de fã, música linda! Carta de fã, essa oferece para todas as nossas fãs, com certeza! E quem gostou, é só bate palma aí! Quem gostou, curte, compartilhe, comenta e peça também, né? Com certeza! Isso aí! Compartilha com seus amigos, com seus parceiros, dá um joinha aí, que o joinha é mega importante pra gente, né, cara? É muito importante! Então, um joinha, isso galera! Então, manda um beijo pra essa câmera e um beijo pra eles! Valeu, gente! Até semana que vem, é nóis, hein?